Gaúcho, Alberi e o Chiquinho apresentam Repontando Tradições.
chega incendiado de mormaço e pombadeira. Bate casco cerrado no balanço da maneira. Antes que a marca termine, tu um impulso de emoção. Vem alguém correndo e grita: escuta o pedido, o vaneirão. Estão pedindo um vaneirão, estão pedindo um vaneirão. O gaiteiro se entusiasma, capricha na animação. Enfia os dez dedos na gaita, do minguinho até o dedo. Estão pedindo um vaneirão, estão pedindo um vaneirão. E o gaiteiro se entusiasma, capricha na animação. Enfia os dez dedos na gaita, do minguinho até o dedo. Show fandango é dos baita, o pessoal fica contente. As cozinheiras faturam no pastel cachorro quente. Não há trago que chegue e em meio à animação nunca falta alguém que grita: isso é um pedido, dois vaneirão. Estão pedindo um vaneirão, estão pedindo um vaneirão. O leiteiro se entusiasma, capricha na animação. Enfia os dez dedos na gaita, do minguinho até o dedo. Estão pedindo um vaneirão. O gaiteiro se entusiasma, capricha na animação. Enfia os dez dedos na gaita, do minguinho até o dedão. Peguei por lá com os teus gaiteiros, veja. O entrevero é completo dentro e fora do salão. Carros mal estacionados, gente chamando o garçom. Uns querendo entrar de graça e o porteiro diz que não. E outros abrindo a matraca: eu tô pedindo um vaneirão. Tão pedindo um vaneirão, tão pedindo um vaneirão. O gaiteiro se entusiasma, capricha na animação. Enfia os dez dedos na gaita, do minguinho até o dedo. Pedindo um vaneirão. O gaiteiro se entusiasma, capricha na animação. Enfia os dez dedos na gaita, do minguinho até o dedo. Estão pedindo um vaneirão. O gaiteiro se entusiasma, capricha na animação. Enfia os dez dedos. É sucesso gaúcho, você ouve aqui na rádio Carreta Velha. A Rádio Carreta Velha, uma rádio de Lombacha. Simpatia, é um lutador, um guerreiro, rico que foi pobre um dia, prosperou por ter talento e lutar com teimosia. A Rádio Carreta Velha, uma rádio de Mombacha. Pra chegar onde chegou este homem poderoso, os labirintos da vida, enfrentaste corajoso, foi preciso, foi exato, exigente e cauteloso. Parabéns por teu sucesso, que exemplo maravilhoso. Gaúcho, Alberi e o Chiquinho apresentam Repontando Tradições. Repontando Tradições, temos de volta, Brenda Regina, né? Boa noite, Caxias, boa noite, meu Rio Grande, boa noite, Paraná, boa noite, Santa Catarina, boa noite, São Paulo, boa noite, gaúchos e gaúchas de todas as querências, boa noite, Brenda Regina. Boa noite, patrão Averi, boa noite, Chiquinho, boa noite a todos os gaúchos e gaúchas de todas as querências. Estamos abrindo a porteira do nosso programa Repontando Tradições. Hoje é segunda-feira, né? Segunda-feira. Quanto do mês hoje? Hoje é 26. 26 de janeiro. Deus, janeiro, barbaridade, né? Eita, assim fosse, né? É de junho, né?
O mês que vem tem um cidadão de aniversário. Quero ver se eu vou ganhar alguma coisa. Quero só ver. Né? Se eu vou ganhar algum presente dos amigos aí. Duvido. Mas duvido que tem um amigo aí que me manda um presente aí, né? Duvido. O Chiquinho que vai te mandar um presente. O Chiquinho disse que vai te mandar um presente. Pois é, tá falando agora. Vai me dar o quê? Pode ser uma ovelhinha, pode ser uma ovelha, né? Pode ser, não sou enjoado, uma ovelha. Mas não de artesanato. Mas tem né? que ser carneada, né? Tem que ser carneada, né? Ele disse que é de artesanato. Hã? De artesanato, aquela. Não, quero uma ovelha. Não, artesanato. O que eu vou fazer com artesanato? Guairo Martínez, saúdes de México. Olha aí, um grande abraço aí ao Guairo Martínez, aí do México, palanqueado com nós aí, nosso muito obrigado. Grande abraço para você e todos nossos amigos aí do México, né? Aparecido Pacheco da Silva. Boa noite, meu amigo Abrindemar, Sudam. Um grande abraço da nossa dupla Alain Ribeiro e Norbertinho aqui de Americana, São Paulo, assistindo. Ó, não sai daí, que hoje eu baixei a música. Hoje é a primeira que vai tocar agora de vocês. Lançamento em primeira mão aqui na Rádio Carreta Velha. Alguém escreveu aqui. Nestor Luiz Barelo Barelo, boa noite, amigo Abrindemar, Panda Regina, eu, Chiquinho, forte abraço a todos ligados nesse baita programa gaúcho. Chiquinho tá te mandando um abraço aí, Nestor. Ah. Não, o Nestor é que é. Não, é lá da fronteira. Lá da fronteira, não é o daqui. Né? Olha, eu já tava pedindo, uma ovelha pro Nestor. Nestor da Silva, né? Silveira, o Nestor Silveira. Não é o Nestor Silveira, é o Nestor Barelo Barelo, né? Oxe, vai lá na casa dele, pede lá, né? Pede lá. Deixa ver quem mais tá aí com nós, deixa eu dar uma olhadinha. Jonas Lauchen, meu amigo Jonas Lauchen. Se o amigo estiver de aniversário, vou mandar 1 quilo de erva, Márcia. Olha aí, ó. É dia 23 do mês que vem. Tá longe ainda, meu amigo Jonas Lauchen, né? Tá longe, mas aceito com muito prazer, né? Presente, aqui você está olhando atrás de mim, aqui todas essas tralhas que eu tenho aí, faca, laço, cuia, é tudo presente dos amigos. E essa foto do Teixeirinha, tudo presente dos amigos, né? Então, eu guardo com muito carinho. A erva, claro, vou ter que tomar, né? Mas o pessoal me manda aqui, né? Muito presente e eu guardo com muito carinho. Tem um galpão lá cheio de presente que meus amigos me mandam aí, né? Eu tô precisando de umas rodas de carroça. Quem tiver umas rodas antigas aí de carroça, pode ser meia quebrada mesmo, não faz mal, né? Em botar no galpão velho. José Oliveira, boa noite, meu irmão e amigo Teixeirinha da Serra. Estou chimarrando e ligando nesse maravilhoso programa. Parabéns por levar alegria para todos os gaúchos e gaúchas desse meu Rio Grande Velho. Um macanudo abraço do Bugre Velho e família. Um baita abraço para a amiga e a prenda Regina. Deus abençoe sempre vocês, casal de amigos, sempre alegre e feliz e contente. Não, mas assim, a gente tem que ser, né? Ó, hoje de tarde eu saí para buscar um remédio para a mulher, para a minha prenda aí, e eu sou meio estabanado. Desci correndo do carro, peguei os documentos numa pastinha, saí correndo e perdi todos os documentos dela. Né? Era pra mim estar aqui chorando, né? Mas não, né? Vou fazer o quê? Perdeu. Né? Vou fazer o quê? Que nem diz o Magrão. Perdeu. Mas fazer o quê, né? Então vai um grande abraço pra você aí, a família. Que Deus abençoe vocês sempre aí na capital, né? Da Terra Vermelha, aí de Passo Fundo. Deixa eu ver quem é que vai cantar pra nós. Ah, Alain Ribeiro, Ficar tá na moda. Olha aí, lançamento. É uma música sertaneja aí de São Paulo, dos nossos amigos Alain Ribeiro e Norbertinho, né? Essa dupla aí que tá fazendo sucesso em todo o Brasil. Vamos ouvir. E é em primeira mão pra nós aí. Namorar é bom, ficar tá na moda. Casamento não, isso me incomoda.
você enrolar. Sem essa de juntar trapo, eu quero é ficar. Caça de maneira alguma, se o trem fosse bom, não precisava testemunha. Namorar é bom, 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 ficar tá na moda. Casamento não, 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 isso me incomoda. Namorar é bom, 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 ficar tá na moda. Casamento não, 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 isso me incomoda. Namorar é bom, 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 ficar tá na moda. Casamento não, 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 isso me incomoda. Conheço muitos casais e se casa e se separa. Voltar pra casa dos pais, liberdade é coisa rara. Eu quero é viver sozinho, pra que arrumar em guiço? Espalhe a gente alopada, mas nada de compromisso. Namorar é bom, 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 ficar tá na moda. Casamento não, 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 isso me incomoda. Namorar é bom, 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 ficar tá na moda. Casamento não, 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 isso me incomoda. Casamento não, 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 isso me incomoda. Casamento não, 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 isso me incomoda. Gaúcho, Alberi e o Chiquinho apresentam Repontando Tradições. Repontando Tradições. Vocês viram esse meu chimarrão aqui, é diferente, né? Esse chimarrão aqui é topete de dinossauro. O nome dele é topete de dinossauro, né? Olha aí, ó. Então, quem quiser aprender a fazer chimarrão, é só ligar pra cá que nós demos curso, né? A minha aprendinha aqui, a Xênia, né? Fez um curso aí, né? Com o nosso saudoso, né? O seu Pedro, da Escola do Chimarrão, né? E hoje tá fazendo esse chimarrão aí. E segundo ela, segundo o seu Pedro aí, né? Esse aqui é topete de dinossauro, né? Olha aí, ó. Olha aí, aqui, não, aqui o povo não é fraco, né? Quer fazer um cursinho com nós aí, é só ligar pra cá, né? Liga pra cá que bom, é bem baratinho. Já que alguém tem um chimarrão topete dinossauro, eu tenho meu chimarrão solo. Isso aí eu acho que é coisa de bode. Pelo tamanhinho aí é coisa de bode. Mas é bom, é chimarrão. É da diamantina. Ai, Josimar Ferreira Oliveira, boa noite, Abelir Regina, boa noite, meu amigo Josimar, lá da Paraíba, aí palanqueadinho com nós aí, né? Aparecido aí, Valerio Ribeiro, né? Obrigado, meu amigo Alberi, por tocar a nossa música, gratidão, sempre juntos, somos mais fortes. Mas com certeza, meus amigos, juntos somos muito mais fortes, né? Você quebrar uma vara sozinho, você quebra. Agora, você pegar um feixe de vara e tentar quebrar, você não quebra, né? E assim somos nós, né? Se não fosse vocês aí, nós estar sozinhos aqui, não tinha o porquê nós estar aqui uma segunda-feira, né? Estamos aqui porque sabemos que vocês estão aí. E essa música aí já é sucesso no Brasil inteiro aí, né? Com certeza absoluta, né? Aí, lançamento, né? Em primeira mão para nós aqui. Então, muito obrigado, Alan Ribeiro aí. Perdão, meu amigo, que eu não consegui baixar naquela semana que você me mandou, né? Semana passada. Mas hoje conseguimos baixar aí, né? João Ferreira, boa noite, amigos. Uma ótima noite para os amigos. Parabéns. Obrigado, meu amigo João Ferreira. Um grande abraço. Obrigado pela companhia, né? Estão me dizendo aqui que o preço do curso do chimarrão, sabe quanto é que é a hora? 5.000 a hora. 5.000 reais a hora de curso? Meu, tá barato, Deus, né? Deus. Tá barato pra fazer um topete de dinossauro. Não é fácil. Não é fácil, gente. Não, mas dá pra dar um descontinho, né? É uns 30% a menos.
Acho que é barbaridade. Ô Jonas, não sai daí que você vai cantar pra nós daqui a pouquinho. Gaúcho da Fronteira, Balongos e depois Jonas. Jonas Bagual. Ah, esqueça, né? Saímos no trote e voltamos no galope. Acordeona que gagueja numa maneirita pampa, e o pungueba meia guampa rezando culto de igreja, e o pungueba meia guampa rezando culto de igreja. China com flor no vestido como bandeira da guerra, e o cheiro doce da terra subindo do chão batido, e o aboia anca no meio trote chasqueiro, e a fumaça do candeeiro como baba de potranca, e a fumaça do candeeiro como baba de potranca. Choro da velha gaita bailonga, e dizer que esta beleza e todo esse quadro vivo pertence ao museu nativo da nossa velha pureza. Pertence ao museu nativo da nossa velha pureza. Mataram as madrugadas no cenário gaúchesco, e o sarau carnavalesco contempla as changas peladas, e o reino das salomés nos templos estilizados, entre travestis e viados, as tanga e os topelés, entre travestis e viados, as tanga e os topelés. É sucesso gaúcho, você ouve aqui na rádio Carta Velha. A moda que evoluciona, o gaiteiro e a ciarona, floreando o bico do seio. É a tendência do só sai, não devaneio me alongo. Prefiro mais os bailongos nas barrancas do Uruguai. Prefiro mais os bailongos nas barrancas do Uruguai. Prefiro muito mais os bailongos nas barrancas do Uruguai. Prefiro mais um surungo nas barrancas do Uruguai. Prefiro mais um quente. A Rádio Carreta Velha, uma rádio de Mombacha. Gaúcho, Alberi e o Chiquinho apresentam Repontando Tradições. Repontando Tradições, Francisco Lima, boa noite aqui de Foz do Iguaçu, Paraná. Um grande abraço para você, Francisco, obrigado da companhia. Nestor Barelo, quarta-feira, dia 28, eu estarei de aniversário, meus amigos. Olha aí, ó, mais outro de aniversário aí, né? O Nestor Barelo aí de aniversário aí, né? É, fosse mais perto, nós ia comer um leitão aí com você, né? Mas é muito longe aí, né? Temos muito longe, né? Mas boas festas e parabéns já pra você aí, então, tá? Então tá. Mari Fachin, boa noite! Boa noite, Mari Fachin. Que bom estar com a gente. Uma boa semana pra ti. Grande abraço pra Mari aí, né? Sucesso aí no tratamento, saúde pra vocês. Amém, duas, né? Nós. Que fazem tratamento junto, e mandar um abraço para aquele povo lá do Hospital Geral, né, Mari? Que atende com muito carinho, né? Toda a equipe da enfermagem ali da oncologia, né? Da oncologia, né? Aos médicos, a doutora Janaína, e a todos os médicos, equipe, ali, né? Toda a equipe ali, né? Da oncologia, que atende muito bem, né? Jonas Laus, pedido vaza. Ô, Jonas, canta pra nós aí, Jonas. Vamos lá. Desenhar.
9 horas e 14 minutos. Temperatura 20 graus. Temperatura 20 graus. Tô pedindo vaza logo pra sair de casa, arrastar o pé no bailão. Minha família que é cheia de ajo e não acho verde pra pagar no pátio. Minha mãe tá no colchão, mas não vai dar, assim não vai dar não. Eu preciso arrastar o pé, sacudir o baleirão. Azado deles, eu não tô nem aí. Eu me vou pro bailão pra dançar e me divertir. Segue junto neste tranco, diz que eu sou meio manco e a bombacha me atrapalha. Mas não vai dar, assim não vai dar não. Eu preciso arrastar o pé, sacudir um barreirão. Azar o deles, eu não tô nem aí. Eu me vou pro bailão pra dançar e me divertir. Não tá bom, Jonas, vai, vai dançar, vai dançar. Faço, passa vergonha. Eu, coitado, fica entre eu e ela. Vem gasto o sapo na goela. Se desconta, ele apanha. Mas não vai dar, assim não vai dar não. Eu preciso arrastar o pé, sacudir um barreirão. Azar o deles, eu não tô nem aí. Eu me vou no bailão pra dançar e me divertir. Mas não vai dar, assim não vai dar não. Eu preciso arrastar o pé, sacudir um barreirão. Azar o deles, eu não tô nem aí. Eu me vou pro bailão pra dançar e me divertir. 19 horas e 17 minutos. É sucesso gaúcho, você ouve aqui na Rádio Carreta Velha. Gaúcho, Alberi e o Chiquinho apresentam Repontando Tradições. Repontando Tradições, né? É, Prenda Regina, agora eu vou mandar essa música aí lá pra Paraíba, né? É, mas deixa eu ver os recados aqui. Antes, Carlos Lisandra Silva, boa noite, sou de Sapiranga, um abraço, amigo. Grande abraço, meu amigo, aí pra você em Sapiranga e pra toda a família aí, tá bom? Meu amigo Carlos aí de Sapiranga. E essa música vai pra todos que estão aí, mas em especial, né? Nosso amigo Josimar, lá na Paraíba, e também pra dona Joselma, né? Teixeirinha, tropeiro velho! Sentado à beira do fogo, sentindo o peso da idade, tão triste o velho tropeiro, quase morto de saudade. 80 anos nas costas, sempre lidou com boiada, mas nunca em suas andanças deixou um boi na estrada. Agora não pode mais, seu corpo velho cansado, às vezes fica caducando, começa a gritar com o gado. Eira boi, eira boiada, se assusta e recobra o sentido, de novo fica calado. Este velho de 80, muito pra mim representa, ouça o meu verso rimado. Lá vem a boiada,
19h22. Temperatura 19 graus. Sobre embolos amei. Ninguém me pisa no pala porque eu me arrasto e pelei. Dezenove horas e 23 minutos. Mas veio que eu não amo. Mas aprendi com meu pai a ser um gaúcho honrado, trabalhando e respeitando, costeando a bomba costeada. Sou índio velho, mas sou louco de aragão. Se me botar e usar rei, esparramo o beijacão. Mesmo com feio nem tudo, não perco a mulher de vista. Porque acho triste o cunhudo que levo e não relincho. Quem me dá também a panca, outro remédio não há. Podem me chamar de feio, porque eu não vou me importar. Eu sou pau pra toda obra e remédio pra qualquer já. Eu sou pau pra toda obra e remédio pra qualquer já. Então tá, Mano Lima, né? Mano Lima cantou pra nós, Teixeirinha Tropeiro Velho e o Mano Lima aí, né? Mal parido. Ai, que barbaridade. Deixa eu ver quem é que mais tá aí com nós. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Prenda Regina. Meu amigo Josimar Ferreira. Obrigado, Alberi. Obrigado você de estar aí com nós, meu amigo, né? Não sai daí que daqui a pouquinho tem mais Teixeirinha. Um abraço aí pra vocês todos aí na Paraíba. Deus abençoe vocês aí. Nossos amigos aí, né, Panda Regina? Um grande abraço para dona Joselma, né, para Ana Luísa, né, para todos, para o seu Josemar. Um grande abraço, uma boa semana para vocês, né? É verdade. Ah, Alberi de Matos, estamos. Ah, Francisco Lima, Alberi de Matos, estamos na escuta, Tropeiro Velho. Olha aí, já tocou aí, então, né, para o nosso amigo Francisco Lima aí. Adivinhamos o que ele queria, né? Ele pediu a sexta passada, né? A sexta passada? Então já foi agora para você aí, né? Não sei se você conseguiu pegar aí, né? Mas já foi antes do Mano Lima aqui, né? Deixa eu dar uma olhadinha aí para nós, deixa eu dar uma olhadinha. Teixeirinha, meu fã, diz aqui o seu Josimar. Imagina nós aqui, então, né? Aqui atrás de mim, né? Miguel da Silva, boa noite, meu amigo Alberi. Aqui é o Miguel da Silva, aqui do IP. Tamo junto, sempre. Ui, forte abraço. Grande abraço a você, meu amigo Miguel da Silva. Não sai daí que você vai cantar agora, daqui a pouquinho, né? É só tocar a primeira que tá aí já na agulha, aí não tenho como tirar. Mas a segunda é você que toca aí, tá bom? Carlos Eduardo Severo, boa noite, Carlos, obrigado pela companhia. Vamos ver quem é que canta aqui, então, Pedro Hortaça, Fandango Beira de Estrada, e depois vem aí, então, aí o meu amigo
O meu amigo Miguel da Silva. Deixa eu ver onde é que eu coloquei o Miguel aqui, né? É, mas vou ter que procurar aqui. Mas já é a próxima. É a próxima. Opa! Onde a indiada se arremanga, dançando e dando risada. Só me grudei numa linda, dessas que até louco gosta. Uma loira cor de prata, que nem laranja de amostra. Saímos tirando a cisma, nós dois de rosto colado. E o velho espalhando bisna e me olhando de atravessado. Um cantor se arreganhando, bem alegre pra moçada. E a dança foi se afundando pros rumos da madrugada. A loira vindo por cima e eu costurando por baixo, numa maneira sulina, numa gaita de oito baixos. O gaiteiro dando pancas e ao me panteando faceiro, e a loira afrouxando as ancas num trancão bem missioneiro. Eu dançava me bombeando e ela só pedindo amor, e o paneirão se estralhando nas patas dos dançadores. E o gaiteiro era o Pedro Bica da Mossoró. Foi se acarmando, fandango, e aos poucos chegando ao fim. Desta parte eu não me zango, a China eu trouxe pra mim. Num rancho sampado ao tempo, onde eu morava sozinho, guardei minha prenda lá dentro e fui tapando de carinho. Se tenho a linda chinoca, que posso pedir da vida? Se tenho a linda chinoca e uma gaita de oito suco, que o sangue velho provoca, e um rancho sampado ao tempo lá no fundo da biboca. Que posso pedir da vida, né? Se eu tenho minha linda chinoca e o fundo, depois do fundo da grota, né? Meu rancho no fundo da grota. Depois do fundo da grota. No fundo da grota mora o baitaca. Eu moro depois do fundo da grota. Deixa eu ver, o Miguel ia cantar aqui, né? Mas eu vi uma mensagem aqui do meu amigo José Oliveira que eu não sabia, né? Mano Lima sofreu um acidente, mas não foi nada. Olha aí, não tava sabendo, meu conterrâneo, né? Meu conterrâneo José lá de Passo Fundo, né, dando essa informação, não sabia, né, não sabia que o Mano Lima andou se acidentando aí, né. É, essas estradas, eu não sei, aqui em Caxias tá ficando pior que Porto Alegre para dirigir. Meu Deus do céu! Muito perigoso, né? Credo! Além de se cuidar, tem que cuidar dos outros. Cuidar dos outros, né. Não, mas o trânsito não tem mais como andar, né, não. Você tem que sair uma hora... duas de casa, pra, se tiver algum compromisso, tem que sair duas horas antes, né? E olha que nós moremos depois do fundo da grota, imagina quem mora no centro, né?
Obrigado pela informação aí, meu parente, meu conterrâneo, José Oliveira. Não sabia disso, né? Mas eu prometi o Miguel da Silva aqui, junto com os Bertucci, na Vaneira. Ah, olha aí, ó, que coisa boa, coisa... O Miguel, para quem não sabe, tocou há muitos anos aí, junto com os Bertucci, né? E hoje ele tem o trabalho dele a solo aí, sozinho aí, né? Mas ele tocou muitos anos com os Bertucci, né? E aqui eles têm uma Vaneira junto aqui. Vamos ver. Vamos ouvir aqui. Aí que beleza! Aprenda pra dançar comigo, não tem tranqueira. No embalo da cordiona chega, levanta a poeira. Vou dançando no compasso, no balanço da vaneira. Todo mundo vai dançando no meio da curvadeira. Vai tocando seu gaiteiro, porque aqui ninguém se cansa. No embalo da vaneira, todo mundo cai na dança. Nos bailes do meu rincão, quando o baile tá animado e a entrada vai pra sala, não fica ninguém sentado. Seu gaiteiro, tu não pare de tocar. Vai tocando a noite inteira pra moçada se alegrar. Toca, toca, seu gaiteiro, tu não pare de tocar. Que o sertanejo está animado e vai até o dia clarear. Vamos embora, que o bailão tá ficando grande. Esse é o Miguel da Silva. Toca, toca, seu gaiteiro, tu não pare de tocar. Vai tocando a noite inteira pra moça vai se alegrar. Toca, toca, seu gaiteiro, tu não pare de tocar. Que o fandango está animado e vai até o dia clarear. Começo da peleia.
sente o chão, mas tanto que valorou. Olhei bem pra gurizada e responde meio tanto. Meu cavalo tá em cria com ela da tua irmã. Os magrinhos não gostaram do tamanho do meu osso e se vieram dando grito ao Paulo Grosso. Se vieram de japonês e fundi tunida que eu dou, eu me abracei no meu mango e me fui beber o que eu dou. No começo da teleia me esquivei do camilete, estourei do sol mangaço, 200 bolas de chiclete. Se vieram de japonês e fundi tunida que eu dou, eu me abracei no meu mango e me fui. Rádio Carreta Velha, uma rádio de mão baixa. Gaúcho, Alberi e o Chiquinho apresentam Retomando Tradições. Repontando tradições, estamos de volta, né? Deixa eu ver onde é que eu parei aqui. Parei aqui. Laura Nunes, oi, boa noite, tudo bem com você, amigo Alberi de Mato? Laura Nunes, Campo Grande, Mato Grosso, Roda Mirins. Laurinha, não sai daí, minha querida, que já vou rodar sim, com certeza. Um grande abraço pra você, pro papai Oswalter aí, ó. Beijo no coração de vocês aí, tá bom? Obrigado da companhia. Deixa eu ver, Jacira Borges. Conhece? Boa noite, mana. Que Deus te abençoe. Tenha uma boa semana. Obrigado por estar com a gente. É, boa noite. Me dá um chimarrão dessa erva boa que eu gosto desse amargo que me faz bem. Já deu a letra da música aí, né? Já deu a letra da música aí. Não sai daí que você vai ouvir essa música aí. Não sai daí. Vai sair mesmo. É, e eu tô vendo ela lá. Ó. Se ela sair de lá, eu não toco. Não toco. Jacira, um grande abraço pra você, pro Paulinho e pra todos aí no rancho, tá bom? Aparece, né? Não visita mais os pobres, né? É, vinha tomar um chimarrão, camarada. Visita mais os pobres. Mandar um abraço pro tio Gelson, né? Hoje estivemos tomando um café com ele lá, né? Isso, pro tio Gelson, pro tio Ele não tá, escutando, mas a Zairinha lá tá escutando. Então, um grande abraço pra Zairinha lá, isso. O esposo dela lá. Como é que é o nome do esposo da Zairinha? Vai me esquecer. Eita, lasqueira. Bom, vai pra todos vocês aí. Pra tia Ana, pro né, tio Gelson aí, né? 84 anos. Oh, beleza. Tá dando coisa na maçaroca. É, disse que note, boa noite, disse. Eita, programa bom, diz a disse que note aí, né? Vai ficar mais bom quando você vier tocar aqui. Aí vai ficar mais bom ainda, né? Um grande abraço aí, sucesso pra você aí, disse. Carlos Lisandra Silva, boa noite. A música pega a esposa e dá uma arrastada no pé aí, amigo. Pois é, eu gostaria, mas a Prenda Regina tá com problema na coluna, né? Tá em tratamento ainda, né? É, aí pode se machucar, porque uma música dessa pra mim, a sala aqui é pouco, né? A sala aqui tem quase tem um quilômetro dele, né? Mas é pouco ainda, né? A sala pra mim tem que ser grande, né? Pra dançar esses vaneirão aí, né? Ivan Machado, boa noite, meu amigo Alberim de Março, tô na escuta. Ivan Machado, de Bom Retiro, Restinga Seca, roda pra nós. Roberto Mendes, filhote de Bugio, abraço. Não sai daí, abraço para a minha amiga Led Maria. Olha aí, vai um abraço aí para a Led Maria. A Led Maria não apareceu hoje. Tá cansada, cortada de aço de gaita. Com né? certeza, né? Tá cortada de aço de gaita, né? Porque ela trabalha, né? Ela, no fim de semana. Nossa doceira, né? Fim de semana, ela tem os eventos dela, os né? Eventos, né? Deve estar cortadinha de aço de gaita. Marco Custódio, aí de Viamão também, né? Boa noite, meus amigos. Boa noite, Marco Custódio. Um grande abraço para você e a família aí em Viamão, né? Sempre palanqueadinho com nós aí, nós somos muito obrigado. E o Marco Custódio me acompanha desde que eu estava lá no FM, né? Desde que eu estava lá no FM, ele nos acompanha aí. Então, um grande abraço para você. Olha que eu andei por Viamão, ó. Eu botei na tua casa, né? Quando você menos espera, vou botar lá na, como é que é, naquele Google lá, né, no Sim, mapa Google, é. E já acho a fazenda dele lá, né? Tem uns cavalos bonitos lá. Deixa eu dar uma olhadinha aí, quem mais tá aí com nós. Não tem ninguém, então sentemos, Leo. O que que a Jacira pediu aí? O Mate da Esperança? Não, é uma outra música. Não é o Mate da Esperança? Não. Não, deixa eu ver aqui. Não, acho que é. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, né? Eu acho que é. Deixa aqui. O Amargo Me Faz Bem.
Ah, é do Leonardo. Depois nós vamos tocar aí. Vamos tocar aí pra ela. É, me dá o chimarrão. É, que erva boa. Que o doce desse amargo me faz. Ah, olha aí, é do Leonardo. Lobisomem esperto, Pedro Hortaça. Saímos na toca e voltamos logo, logo, porque hoje é segunda-feira. E trabalhar tem uma semana pra frente, meu Deus do céu. Né? Meu patrão não me ajuda, meu Deus do céu. Vamos lá. Esses dias eu tava seco, precisando de comprar, e ninguém me vendia fiado ali naquele lugar. Mas eu que não sou atrasado, veja o que eu fui inventar. Deixei pra escolher um dia que o bolicheiro não tava. Ficou só a senhora dele, só ela que despachava. Eu fui fazer um surtimento das coisas que eu precisava. Cheguei com muito respeito e na venda eu fui entrando. Ela veio e me perguntou o que eu estava desejando. Eu fui pedindo os artigos e ela foi me despachando. Eu mandei somar a conta nem quanto tinha importado. Disse é 30 cruzeiro, eu não uso venda fiado. Eu que não tinha dinheiro, já fui de causa pensado. Peguei a reviravolta, puto, fui repuxando. Ela veio e me perguntou o que é que está me dando. Respondi, sou lobisomem e até já estou me virando. Ela se assustou demais e gritou naquela hora: o senhor saia ligeiro que eu vou fechar a casa agora. Se o senhor quer se virar, vá se virar lá pra fora. Yeah. Então eu peguei a mala das compras que eu tinha feito e fui saindo lá pra fora. Não caminhava direito enquanto a casa florescia, fui indo daquele jeito. Depois que cobriu a casa, então aí eu me endireitei e bem alegre e contente pro meu rancho eu alinhei. Mesmo não tendo dinheiro que eu precisava, eu levei. Pra terminar essa história, eu não vou contar bem certo, bonito, eu não digo onde é, nem se era longe ou era perto. Mas ninguém é mais ativo do que o lobisomem esperto. Mas ninguém é mais ativo do que o lobisomem esperto. Vai a da Jacira, amor! Doce amargo, meu amor! É pra você, Jacira! Me deu um chimarrão de erva boa, que o doce desse amargo me faz bem. O amargo representa uma saudade que o doce coração que ela não tem. Me dei um chimarrão de erva boa, e o doce desse amargo me faz bem. O amargo representa uma saudade,
e o doce coração que ela não tem. Se vem meu mate, meu companheiro da hora, chame a China pra maquiar comigo. Nem desconfiava que ela for embora, e esta saudade hoje é meu castigo. Me dê um chimarrão de erva boa, que o doce desse amargo me faz bem. O amargo representa uma saudade, e o doce coração que ela não tem. Me dê um chimarrão de erva boa, que o doce desse amargo me faz bem. O amargo representa uma saudade, e o doce coração que ela não tem. Me dê um chimarrão de erva boa, que o doce desse amargo me faz bem. O amargo representa uma saudade, e o doce coração que ela não tem. Nos fins de tarde nada me consola, tomo amargo disfarçando a dor. Lá do porão que pego na viola, canto saudade do meu grande amor. Me dê um chimarrão de erva boa, que o doce desse amargo me faz bem. O amargo representa uma saudade, e o doce coração que ela não tem. É sucesso gaúcho, você ouve aqui na rádio Carreta Velha. Gaúcho, Alberi e o Chiquinho apresentam Repontando Tradições. Repontando Tradições, né? O Carlos, deixa eu ver que eu parei aqui. O Carlos toca a loira casada com as bertuchas. Anota pra mim aí, Preta Regina. Loira casada com as bertuchas. Não sai daí, Carlos, daqui a pouquinho já vai sair pra você aí, tá bom? Não sai daí, que eu tenho que procurar as músicas por aqui. Ivan Machado, grande abraço para meu amigo Roberto Mendes, tamo junto. O Ivan pediu aí, Filhote de Bugio, já vamos tocar aí, né? Do Roberto Mendes, né? Deixa ver quem mais tá aí com nós, deixa ver. Valdeci Oliveira, Itararé, São Paulo, música Porca Véia, Bugio, Chaleira Preta. Vamos, vai anotando aí, Panda Regina. Simval Siqueira, boa noite, Índio Velho, Alberi e Dona Regina. Olha aí, um grande abraço ao Simval Siqueira e também a toda a sua família e palanqueado sempre com nós. Sucesso, Taura Velha. A Dudi Gaiteira, né? Mandar um abraço aí pra Dudi Gaiteira e parabéns aí pela festa de aniversário. Obrigado pelo convite, pena que não deu pra nós ir, né? Mas pelo jeito foi uma festa bacanuda de especial, né? Ela merece, né? Ela merece. Essa garotinha tá se despontando aí também, né? Roberto Mendes, Filhote de Bugio. Depois vai pra Laurinha aí, que ela pediu os mirim. Depois alguém pediu aí os Bertucci, né? Então vamos rodar aí. Saímos no trote e voltamos logo, porque hoje é segunda-feira. Tchê! Achei uma gaita velha lá na barranca do rio. Quando fui pegar a gaita eu senti um arrepio. Chamei meu cachorro baio que se oriçou, se latiu. Saltou de dentro da gaita um filhote de bugio. Saltou de dentro da gaita um filhote de bugio. Voltei pra casa, passeio com aquela gaita sem caixa, o filhote de bugio no bolso da minha bombacha. E o filhote de bugio no bolso da minha bombacha. Não vou entregar o bugio nem pro doni, nem pra dona. Este bugio vai morar no fole da minha cordona. Não vou entregar o bugio nem pro doni, nem pra dona. Este bugio vai morar no fole da minha cordona. Música.
máscara toda arranhada nas joias do tocador. Num comércio de caveira roubaram a gaita numa feita. Não sei se era do Zé Mendes ou do Telmo de Limas Freitas. Não sei se era do Zé Mendes ou do Telmo de Limas Freitas. Só vou entregar essa gaita se o dono me prometer que eu vou eu ficar no veículo pros bailes de CDG. Comigo pros bailes de CDG. Não vou entregar o bugio nem pro dono, nem pra dona. Este bugio vai morar no colo da minha cordona. Não vou entregar o bugio nem pro dono, nem pra dona. Este bugio vai morar no colo da minha cordona. Nessa gaita de oito baixo, desenhado um beija-flor, e as teclas todas arranhadas das unhas do tocador. Num comércio de carreira roubaram a gaita numa feita. Não sei se era do Zé Mendes ou do Telmo de Limas Freitas. Não sei se era do Zé Mendes ou do Telmo de Limas Freitas. Só vou entregar essa gaita se o dono me prometer que hoje eu fico comigo pros bailes de CDG. Que hoje eu fico comigo pros bailes de CDG. Não vou entregar o bugio nem pro dono nem pra dona. Este bugio vai morar no pole da minha cordona. Não vou entregar o bugio nem pro dono nem pra dona. Este bugio vai morar no pole da minha cordona. Essa lata, Laurinha! Ai, o Mato Grosso! Essa menina que tá no baile dançando, seu corpo me quebrando para me impressionar. Fazendo classe, sorrindo a noite inteira, com seu chute no parceiro querendo me namorar. Vai dando volta, prendendo meu coração, espalhando no salão seu perfume pelo ar. E seu cheiro é o que me faz ficar louco, me deixando com o corpo com vontade de beijar. Eu quero um beijo teu, eu quero um beijo teu, eu quero um beijo teu antes do dia clarear. Eu quero um beijo teu, eu quero um beijo teu, eu quero um beijo teu quando o baile terminar. Eu quero um beijo teu, eu quero um beijo teu, eu quero um beijo teu antes do dia clarear. Eu quero um beijo teu, eu quero um beijo teu, eu quero um beijo teu quando o baile terminar. É sucesso, velho. Você ouve aqui na rádio Carreta Velha. 19:56. Essa menina que tá no baile dançando, seu corpo me quebrando para me impressionar. Fazendo graça e sorrindo a noite inteira, com seu jeitinho parceiro querendo me namorar. Vai dando volta, prendendo meu coração, espalhando no salão seu perfume pelo ar. E o seu cheiro é que me faz ficar louco, me deixando com a boca com vontade de beijar. Eu quero um beijo teu, eu quero um beijo teu, eu quero um beijo teu antes do dia clarear. Eu quero um beijo teu, eu quero um beijo teu, eu quero um beijo teu quando vai terminar. Eu quero um beijo teu, eu quero um beijo teu, eu quero um beijo teu antes do dia clarear. Eu quero um beijo teu, eu quero um beijo teu, eu quero um beijo teu quando vai terminar. Eu quero um beijo teu, eu quero um beijo teu, eu quero um beijo teu antes do dia clarear. Eu quero um beijo teu, eu quero
variar. Eu quero um beijo teu quando o baile terminar. Eu quero um beijo teu antes do dia variar. Eu quero um beijo teu quando o baile terminar. Rádio Carreta Velha, uma rádio de Mombacha. Gaúcho, Alberi e o Chiquinho apresentam Repontando Tradições. Repontando Tradições, temos de volta, né? Carlos Lisandro da Silva toca Loira Casada com os Bertucci. Já vai, é a próxima, meu amigo, é a próxima. Grande abraço para meu amigo Roberto Mendes. Tamo juntos, olha aí, ó, coisa boa. Valdeci Oliveira, Itararé, São Paulo, música Porca Véia, Bugio Chaleira Preta. Anota aí, Prenda Regina, que depois nós vamos procurar ele. Já anotou? Silval Siqueira, já falei. Ivan Machado, não posso esquecer da minha amiga Vitória da Gaita. Abraço, amiga. Olha aí, um grande abraço aí para a Vitória da Gaita, para o seu Gumar e a dona Bianca, né? Tava numa carneação de porco lá, né? Ele tá comendo torresmo aí, esqueceram de nós, né? Esqueceram de acompanhar nós hoje. Zitro Zanella, boa noite, meu grande amigo Antônio Alberi de Matos, boa noite, Prenda Regina, eu e minha prenda Judite, estamos assistindo vocês, que Deus abençoe vocês e toda a tua família, que tenha uma muita sorte e saúde, opa, principalmente saúde, né, Zitro? E tudo de bom. Uma abençoada noite de descanso a todos. Um grande abraço do tamanho do Rio Grande, ou do ouvinte Zitro Zanella de Santa Rosa do Paraguai. Um grande abraço para você, para dona Judite, para todos aí que estão aí palanqueados com nós, aí em Santa Rosa do Paraguai. Nosso muito obrigado. Deus abençoe vocês sempre, né, Pedro Regina? Com certeza, né? Que Deus abençoe esse casal que mora no nosso coração. Obrigado por estar com a gente. Uma boa semana para vocês. Juliano Eronilda, boa noite, meus amigos queridos. Boa noite, Juliano e Ironilda. Um grande abraço para vocês. Obrigado pela companhia. Uma abençoada semana. Cleiton Bezerra Veiga. Buenas, meu amigo Alberi de Matos. Belas músicas. Acompanhando direto do MS do Mato Grosso. Olha aí, ó. Um grande abraço aí, o Cleiton aí, Bezerra Veiga, aí do Mato Grosso. Tá aí palanqueado com nós aí. Nosso muito obrigado. Um grande abraço e uma abençoada semana para vocês aí, tá bom, Cleiton? Altino Albino tá aí com nós, eu não acredito. Boa noite, meu amigo, grande abraço. Grande abraço pra você, meu amigo. Altino Albino, grande abraço pra você, pra patroa aí. Como é que é o nome da patroa? É a Rosane, né? A Preta, né? Ah, Preta. Ó, oh, é. Duas pretas então, né? Duas pretas. É, Deus, olha aí, ó. Que Deus abençoe vocês. O apelido da Prenda Regina também é Preta, né? Olha aí, ó. Um grande abraço pra vocês aí no Serrano e pra todos nós, nossos amigos aí que estão aí palanqueados com nós aí. Deixa eu dar uma olhadinha aí, quem mais... Ah, o Bertucci, Loira Casada. Vamos ouvir. Oh! Ah, meu Deus do céu, essa aí... Ah, todo entusiasmado, desde a hora em que eu me vi, linda loira, flor da serra, da beira do rio Caí. Quando eu vi essa donzela, toda de vestido branco, cabelo loiro, bala flor cheia de encanto, eu falei pro meu irmão, isto foi na mesma hora, se ela não topar comigo, pego a gaita e jogo fora. Jogava longe a gaita velha, quando eu olhava pra ela, ela me olhava e sorria, até que eu fiz um sinal de que ela correspondia. Quando eu vi que tava jeito, fui com ela conversar, que loirinha tão bonita, que gaúcha de abafar. Eu fui e disse pra ela, não me faço de drogado,
Eu gostei do teu jeito, eu te estou apaixonada. Ela foi, me respondeu, sei o quanto estou errada. É que eu sou comprometida, é que eu já sou casada. Barbaridade, companheiro, ficou feia a coisa. A loirinha era casada. Ela ainda me falou, posso não ter senão de mim. Eu fiquei apaixonada desde a hora em que eu lhe vi. Moço, você vá-se embora, nunca mais falei comigo. Mas se eu não fosse casada, eu ia embora contigo. Olha só, companheiro, sou solo que me resta. Se ela não fosse casada, ia embora comigo. Não te esqueça o que eu te digo. Se tu não fosse casada, eu te levava comigo. Mas agora vou-me embora, eu te nunca esquecerei. Vou-me embora, peça casa, volto aqui. Quando não sei. Rádio Carreta Velha, uma rádio de Mombacha. 20 horas e quando eu chego no fandango puxadito a capricho, pai. Dou uma olhada no salão, já de vereda me rabicho. Dou um grito pro gaiteiro, meta gaita tipo bicho. Não te faça derrogado, pegue a canha e tome um trago e toque a dança no xixo. A mulherada me dizendo que eu sou rico, na verdade eu sou bonito, rico só na aparência. Aonde eu chego faço levantar poeira, no balanço da madeira, cadenciado em com essência. Sou do Rio Grande, não nego mal natural, sou campeiro, sou batalha, que por pouco não me bicho. Me comentaram no meio do entreveiro, alertando no parceiro que eu já vou dançar o xixô. Me comentaram no meio do entreveiro, alertando no parceiro que eu já vou dançar o xixô. Vou dançar chuchu, vou dançar chuchu, vou dançar chuchu, que é a dança do povão. Vou dançar chuchu, vou dançar chuchu, vou dançar chuchu, que o fandango tá em vão. Vou dançar chuchu, vou dançar chuchu, vou dançar chuchu, que é a dança do povão. Vou dançar chuchu, vou dançar chuchu, vou dançar chuchu, que o fandango tá em vão. Bonito nascemos, ainda dançamos bem um xixo. É, a coisa fica fácil, meu pai. A mulherada tá dizendo que eu sou rico, na verdade eu sou bonito, rico só na aparência. Aonde eu chego faço levanta poeira, no balanção de maneira cadenciada e com essência. Sou do Rio Grande, não nego no natural, sou campeiro, sou babalo, que por pouco não me bicho. Fico ventando no meio do entreveiro, abre cordão parceiro que eu já vou dançar o xixô. Fico ventando no meio do entreveiro, abre cordão parceiro que eu já vou dançar o xixô. Vou dançar xixô, vou dançar o xixô, vou dançar o xixô, que é a dança do povão. Vou dançar o xixô, vou dançar xixô, vou dançar xixô, que o fandango tá em vão. Vou dançar xixô, vou dançar xixô, vou dançar xixô, que é a dança do povão. Vou dançar xixô, vou dançar xixô, vou dançar xixô, que o fandango tá em vão. Vou dançar chuchu, vou dançar chuchu, vou dançar chuchu, que é a dança do povão. Vou dançar chuchu, vou dançar chuchu, vou dançar chuchu, que o fandango tá em vão. Vou dançar chuchu, vou dançar chuchu, vou dançar chuchu, que é a dança do povão. Vou dançar chuchu, vou dançar chuchu, vou dançar chuchu, que o fandango tá em vão. 27 minutos. Eu tava contra a machada do meu amigo Jamarzinho. Me lembrou a gaita da caneta. E vamos fandangueando com o banheiro junto, com o Alexandre Cão afora, puxando o Oliveira no grupo do Sul. Desse jeito, assim.
É sucesso gaúcho, você ouve aqui na rádio Carreta Velha. Gaúcho, Alberi e o Chiquinho apresentam Retontando Tradições. Contando tradições, Penda Regina, tem algum recadinho para dar aí enquanto leu o recado? Eu não tenho recado, mas eu vou mandar um abraço especial para Judite Gasparetto, né? Que hoje me mandou uma mensagem muito linda, né? Da Virgem Maria e Menino Jesus. Lindíssimo. Obrigado, que Deus abençoe você e toda a tua família, Judite. Então tá aí o chasque. Adão Mergulhão, boa noite, amigo e colega Alberi, saúde, dona Regina. Forte abraço de trincar a paleta, meu amigo velho. Mas que tal, hein? Grande abraço, meu amigo Mergulhão. Cuidado para não mergulhar com esse frio aí. Aí nos açudes aí, que, né? Aí é perigoso, homem do céu. Já perdeu um telefone. Ele já perdeu um telefone, né, Mergulhão? Grande abraço a você e sucesso para você, tá bom? É, Ivan Machado, abraço a meu amigo Adão Mergulhão, olha aí, coisa boa, hein? Adão Mergulhão, forte abraço, amigo Ivan Machado, boa semana, amigo, Deus abençoe, olha aí que coisa boa. Dona Iracema Estrapasson, tá aí com nós, Preda Regina. Um grande abraço para Dona Iracema, uma boa semana para ti, obrigado por estar com a gente. E ela diz aqui, ó, boa noite, gente linda, olha aí, ó, já ganhei uma semana, já ganhei uma semana. Se chamasse de feio também, já ganharia a semana, boa noite, né? Mas de lindo, lindo muito mais, né, lindo muito mais. É, Adão, hoje fui para as panelas, amigo Alberi. Fiz uma feijoada e um carreteiro de engraxar o bigode. Mas tu tá louco, homem, não me fala isso. Eu tô só na sopinha aqui, homem do céu. Não me fale isso, que eu tô só na sopinha aqui, né? Bom demais. Ivan Machado, se der, toca a Vitória da Gaita para nós. Mas com certeza, daqui a pouquinho, Ivan. Daqui a pouquinho nós tocamos aí. Não se preocupe. Deixar ver os Bertucci, Sanfoneiro, Pachola. Saímos no trato e voltamos no galope, porque hoje é... Segunda-feira! É brabo, mas é segunda. Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta-feira, qualquer dia da semana, pra farrear sou companheiro. Me chamo Adelar Bertucci, cantador bom sanfoneiro, afamado no Rio Grande, também no Brasil inteiro. Se eu boto o traje gaúcho só pra dar minhas volteadas, se eu monto na égua estrela por morena batizada, se eu arrojo a estrela com um grito para fora, derrubo o piso na orelha, nem sequer leio bala. Meu chapéu de aba larga, de barbica, cacho de prata, bombacha de friso largo, botinha, foles de gaita, na cintura um bom chimite, no cabelo um bom cheiro, na espora muita honra, no bolso muito dinheiro. Quando eu vou pra Criúva nos domingos de manhã, pela vila como se eu fosse um galã. Depois pra mim não tem hora pra mostrar que eu sou cantã. Pego na minha gaita e toco pra alegrar as minhas fãs. Se eu saio de São Jorge vou pra outra encruzilhada, eu não fico atrapalhado, já arrumo namorada. Se eu pego na sanfona pra alegrar com a moçada, eu canto cada um versinho, eu deixo as moças apaixonadas. Se eu tô cantando verso e resolvo de parar, já paro na mesma hora, sem
Sebastião é um favor, maneira Sebastião. Sebastião vai maneirando, as moças estão se queixando que você está se passando. Maneira Sebastião, Sebastião vai maneirando, e as moças estão se queixando que você está se passando. Sebastião, um nome velho, continua sem respeito. A cintura uma coroa que fez estofar o peito. A mão subia e descia das cadeiras até as costas. Te perguntava sorrindo, é assim que a titia gosta. Ui, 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 ai, Sebastião, o efeito na tua mão tá me deixando disposta. Era Sebastião, Bastião vai maneirando. As moças estão se queixando que você está se passando. Maneira Sebastião, Sebastião vai maneirando. Que as moças estão se queixando que você está se passando. A moça vem se quebrando. E o Bastião que não é louco já pega e se incomodando. Toca, toca, pele, pele, mete a perna, aperta, encosta. A mão boa sobe e desce, fazendo pressão nas costas. Ui, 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 ai, Sebastião, o calorzinho da mão tá me deixando disposta. Maneira Sebastião, Sebastião vai maneirando. E as moças estão se queixando que você está se passando. Maneira Sebastião, Sebastião vai maneirando. E as moças estão se queixando que você está se passando. Maneira Sebastião, Sebastião vai maneirando. É sucesso gaúcho, você ouve aqui na rádio Carreta Velha. É sucesso gaúcho, é por aqui, né? Vamos ver quem é que tá aí com nós, Osvaldo Langer. Ah, diz aqui o Adão Mergulhão, segunda tem que trabalhar, amigo Abelê. Mas com certeza, né, meu amigo? Por isso que eu não gosto muito da segunda. Né? Na segunda, devia ser feriado, né? Encordoar, domingo, segunda, né? Na terça-feira até dá um nome assim meio... Tranquilo. É, mas agora tem, os outros países estão agora se programando para trabalhar só 4 vezes por semana. Ah, mas eu vou para lá. Ah, é. Vou para lá. E se tiver um país que for para 3, eu vou para lá também. Né? Vai ser bom demais, né? Osvaldo Langer, estamos na audiência aqui, Foz do Iguaçu, Paraná. Osvaldo, um grande abraço para vocês todos aí do nosso querido e velho Paraná aí, né? Um grande abraço a todos vocês e nosso muito obrigado pela companhia. Ivan Machado, um grande abraço para a sua esposa, Regina de Mato. Deus tenha muita saúde, felicidades para ela. Obrigado, meu amigo Ivan. Um grande abraço aí para a tua família também. Deus abençoe vocês sempre aí, tá bom? Deixa eu ver. Adão Mergulhão aqui em Santa Vitória do Palmar, temporal, amigo Abelir. Ó, agora, Adão? Olha aí, ó, vai, hoje deu um dia lindo aqui, nós temos um calorão aqui, tá 19 graus, não, 17 graus, tá agora, eu acho. É, tá bem quente. É, tem que dar uma olhada no clima-tempo aí, né? Certo. Mas deve estar isso aqui, olha aí, ó, olha aí, né? É, pois é, o Adão tá lá no garrão do Santa Vitória, o Palmar é lá embaixo, no garrão do Rio Grande, né? Então deve estar subindo o temporal aí, né? Vai chegar por aqui, então hoje ou amanhã chega, né?
Deixa ver, Orgale aí de Zoadão. Leda Benites Alves, boa noite, gente linda. Uma abençoada semana para vocês. Deus nos abençoe. Um abraço a todos. Olha aí, um grande abraço a Leda Benites Alves, né? Um abração, Leda, que Deus abençoe. Obrigada por estar com a gente. Uma boa semana para você. Adão Mergulhão, toma cuidado, Sebastião, vai apanhar, olha aí, ó. Tem que abrir o olho aí, Sebastião. Cláudio Cátia Valério, boa noite, meus amigos, Teixeirinha. Meu amigo, um grande abraço, meu amigo Cláudio aí, a dona Cátia aí, Valério, um grande abraço para vocês aí, que Deus abençoe sempre vocês, muito obrigado pela companhia, né? Deixa ver quem mais tá aí com nós. E ele, o Cláudio, é aí da fronteira, né? Tá aqui palanqueado aqui em Caxias do Sul, mas é da fronteira. Adair Matos, boa noite, meu amigo, parente Alberim de Marcha e a Prenda Regina e a todos os ouvintes e compartilhando este baita programa. Abraço, não sai daí que daqui a pouco você vai cantar aí. O Adair me mandou aqui uma música linda dele aqui que tá no YouTube, né? Me manda em MP3 amanhã, meu parente velho. Se tu tiver em MP3, me manda em MP3. Gostei daquela música que me mandou aí, né? Mas só que tá no YouTube. Eu não tenho como acessar aqui no YouTube. Aqui já se foi, aqui onde ele me mandou, né? Já não tá mais aqui. Um grande abraço pra você, a família aí, parente velho, aí no nosso querido e velho São Luís Gonzaga, né? Deixa eu ver quem mais aí. Vai pra todos os parentes aí, São Luís Gonzaga aí, da família Matos aí, pra todos. Dessa região da fronteira aí, né? Francisco Vargas, fiquei de mandar aí para a esposa dele, né? Nosso saudoso Francisco Vargas, né? Vai cantar para nós aí, então, né? Sinto orgulho de ser grosso. Opa! Olha aí, a dona Rosane, né? A esposa aí do nosso saudoso Francisco Vargas, que no outro programa estava com nós aí, né? Eu fiquei de tocar a música dele aqui, nós vamos tocar, né? Então, Francisco Vargas, não, mas antes tem que dar uma olhadinha nos seus apoiadores aqui, né? Cabeleiro Borges, Tadeu Borges, Chave na Hora, Avenida Rio Branco, 1236, bairro Rio Branco, Caxias do Sul. Fone 999-88-1882. É bem facilzinho aí de achar aqui no bairro Rio Branco e Caxias do Sul. Erva Mate Diamantina, representante da Serra Gaúcha, nosso amigo Carlos Desante. E onde é que está o Carlos Desante? Está na rua João Bêtega, 1104, bairro Sagado Filho, bem pertinho aqui, né? Fone 054-3213-1425 ou 054-999-349401. Pede essa belezura de erva aí, né? Pede para ele nesses telefones aí que você recebe no teu estabelecimento aí, né? Uma carga de erva mate aí, né? Valdevino Concerto Refrigerador, Máquina Lavar Roupas, TV, Micro-ondas, Eletrodoméstico, em geral. Telefone do Valdevino, WhatsApp 054-999-938382 ou 054-3027-3420, né? Esse eu garanto também, esse é bom, barbaridade. Serralheria PNG do nosso amigo Paulo, bem na frente aqui da porteira da Fazenda do Gaúcho Alberi, na Rua Felicidade, número 212, 054-996-88-6117. Procura o Paulo aí, ó, precinho desse tamanho aí, né? E ele faz a perder de vista, né? Centro Automotivo do nosso amigo Clodoveu aí, oficina mecânica, né? Especial de primeira com guincho, vai guinchar seu carro, né? Então anota aí o número, né? É 054-999-673993, na rua Júlio Calegari, 1020 Caxias do Sul, bem do lado da empresa Visate aqui de Caxias do Sul, né? Transporte urbano aqui, né? Então não tem como errar. Francisco Vargas, canta pra nós! Casei só amazioso, também não fui batizado.
pelas mãos do sacerdote. O mundo foi minha escola, só nunca li catecismo, mas desenho a terra em rima, nos versos de repentismo. Tem muito gaúcho gay, falando em regionalismo, de brinco, bombacha e tênis, disco, canto, nativismo. De bravo estou me mordendo, de um roqueiro distorcendo o nosso puro bagualismo. Eu já fui apelidado macho da carranca feia, e nunca fui apertado por égua que ceboleia. Matumbo que nega estrivo, sento um mango nas orelhas, me escondo atrás de um facão, no cabo de uma peleia. Já rolei que nem cigano, três ou quatro brigadiano, não me leva pra cadeia. Com minhas armas na mão, com meia dúzia eu reencosto, e já deitai o de palmo, de ficar alumiando os ossos. Reconheço que sou grosso, a palavra do Gil do Endosso, nativista e sertanejo, metendo a mão no que é nosso. Artista nenhum invejo, e quanto mais refarquejo, aí mesmo é que eu engrosso. Horas e 25 minutos. É sucesso gaúcho, você ouve aqui na rádio Carro Itaguaí. Quando a saudade cutuca dentro do peito, não tem mais jeito, dou de rédea o coração. Volto à querência pra rever os meus amigos, meus velhos pais e também aos meus irmãos. Volto à querência pra rever os meus amigos, meus velhos pais e também os meus irmãos. Através desta maneira eu quero prestar minha homenagem aos meus velhos pais, seu Adejalmo e a Dona Maria, a toda a minha família e aos meus amigos que sempre me apoiaram nesta caminhada. Só tem saudade quem vive longe de casa, noutra cidade vive de recordação. Lembra os costumes e as tardes de domingueiras, prendas faceiras, gineteado e castração. Lembra os costumes e as tardes de domingueiras, prendas faceiras, gineteado e castração. É sucesso gaúcho, você ouve aqui na rádio Carro Itaguaí. Pois a saudade mexe com o sentimento, lembra os momentos dos tempos bons que se vão, lembra da infância e de tudo que aconteceu. Até o que se perdeu ficou na imaginação. Lembra da infância e de tudo que aconteceu. Até o que se perdeu ficou na imaginação. Eu agradeço
peço a Deus por sentir saudade. Voltei pra casa e novamente estou aqui para rever os amigos que deixei. Minha mãezinha, meu velho pai Osuri, para rever os amigos que deixei. Minha mãezinha, meu velho pai Osuri. Minutos. Gaúcho, Alberi e o Chiquinho apresentam Repontando Tradições. Repontando Tradições, Prenda Regina, mais um gosto, né? Vai bem, né? É, depois da janta, porque nós já jantemos 6 horas da tarde, né? Então, olha aqui, ó, um gosto, tem muita gente que eu lá fora, lá onde eu me criei, em Passo Fundo, se conhecia isso aqui como cueca virada, né? Aqui na Serra, em Caxias do Sul, eles chamam de grostoli. Grostoli. É grostoli, italiano? É, italiano. Italiano, né? Mas lá fora, nós, pelo duro, lá em Passo Fundo, Soledade, nós chamávamos isso aqui cueca virada, né? É, cueca virada, não sei o porquê, né? Nunca vi uma cueca virada, né? Não sei o porquê, o que que tem uma cueca virada com a outra, né? Não sei, né? Mas é cueca virada pra nós lá fora. Deixa eu ver quem mais tá aí com nós. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Cláudio Cachavalé. Ah, não, aqui já falei. É, deixa eu dar uma olhadinha. Agora, onde é que eu me perdi aqui? Adão Mergulhão, no fim de ano vou para Caxias passar as férias com a minha irmã, amigo Abel. Passo aí para nós matear e prosear. Já tá, então, intimado. Já tá intimado. Já vamos aguardar aqui, então. Tá bom, Adão? Vamos aguardar. Ivan Machado, mas que coisa séria, como pela internet, como a gente consegue várias amizades, que lindo, eu admiro. Olha aí, é verdade, né? É verdade. A gente, hoje eu saio aí, né? Pessoas me chamam pelo nome, nem sei quem é, né? E o pessoal vem dar um abraço na gente, isso é coisa boa, não tem dinheiro que pague. Para mim, a minha maior recompensa, o pessoal esse dia me perguntaram, mas Almeri, você ganha dinheiro com essa rádio? Digo, não, eu pago para ter essa rádio aqui, né? Eu tiro do bolso para pagar, para estar com vocês. Mas essa amizade, esse carinho, não tem dinheiro que pague. Eu posso pagar aqui 2.000, 3.000 por mês, que não, a amizade de vocês não tem dinheiro que pague, né? Então é isso, quando a gente encontra alguém na rua, Balber, eu te acompanho lá, as músicas e tal, né? É, dá um abraço na gente, nem sei quem é, né? Vem gente de longe conhecer a gente, né? Vem gente do Ceará, da Bahia, vieram aqui já para conhecer nós. Tá aí o Jorge Melo, que recebeu aí em Porto Alegre, recebeu uns taura que vieram lá da Bahia para conhecer nós, me conhecer o Jorge Melo, né? Então isso não tem dinheiro que pague, o cara foi me procurar lá na prefeitura de Caxias do Sul para tirar uma foto comigo lá e me dar um abraço, né? Conhecer pessoalmente. Então não tem dinheiro, né, Pedro Regina, que pague isso, né? Com certeza. Né, Ivan? Não tem dinheiro, né, Ivan, que pague isso. Adair Matos, deixa eu ver o que ele escreveu aqui. Deixa eu ver que eu tô agora, já tô lá em cima. Deixa eu ver aonde. Adair Matos, pois é, meu parente, eu não tenho em MP3. É um trabalho humilde, não temos muito recurso, mas obrigado pela força de tocar minha música. Bom, então eu vou procurar aí no YouTube, né? Aí no YouTube, quem quiser ouvir as músicas aí do Adair, procura no YouTube. É isso que eu digo, às vezes a pessoa não tem condições ou não tem tempo, não tem condições de gravar um CD, um MP3, né? Vai no YouTube, a pessoa faz a música, né, lá na gravadora e já coloca no YouTube, né? Então vão lá no YouTube, procura Adair Matos aí, tantos outros, né? Eu amanhã vou procurar a tua música lá e vou baixar, se você me autoriza a baixar, vou baixar. Vou baixar aqui porque eu gostei demais. É A Volta à Querência, se não me engano, né? E muito boa, muito boa. Além dessa aqui, né? Mais essa aí. Deve ter mais lá do Adair. José Hermane Lacerda, na escuta desse baita programa em Santo Ângelo, com o seu cunhado Rodrigo Furtado e esposa Nádia Lacerda. Olha aí, ó.
Um grande abraço para você, José, né? E para todos que estão aí palanqueados com nós, nosso muito obrigado. Um grande abraço para vocês nessa querência abençoada aí que é Santo Ângelo, né? É, eu, quando passei por aí, fui muito bem recebido anos atrás, né? É, eu tive aí em Santo Ângelo e fui muito recebido pelos amigos aí. Muito bem recebido. Então, um grande abraço para vocês aí, que Deus abençoe cada um de vocês aí. Laura Nunes, oi, boa noite, tudo bem com você, amigo Alberi de Mato, Laura Nunes, Campo Grande, Mato Grosso, Roda os Meninos, Recanto da Natureza. Eu procurei aqui, não tenho, minha queridinha amiguinha. Eu toquei aquela antes ali, né? Eu quero um beijo, é dos mirim, toquei os mirim pra você. Mas depois eu vou ver se consigo achar, mas essa aí parece que eu não tenho aqui, tá? Vou dar uma olhadinha, ver se eu consigo achar aqui na internet. É, José Harman, parabéns, obrigado meu amigo, obrigado. É, José tem um programa aos domingos às 10 no Face, somente música gaúcha, manda um alô para mim. É, 055-98 Ata Lacerda, Sistema de Comunicação. Olha aí, parabéns, sucesso aí. Vamos estar junto, vamos estar junto. Eu também tinha um programa a partir das 9 horas, domingo, mas eu parei. Parei porque o domingo tem que descansar. Eu trabalhei 6 anos no FM no domingo, né? Eu não tinha tempo para almoçar com a família, nem com os amigos, né? Quando chegava nas festas já estavam recolhendo a louça, né? Então eu ia até a 1 hora da tarde, 1h30, 2 horas. Então começava às 9 horas até a 1 da tarde, né? Então era muito puxado. Depois comecei a fazer aqui no Galpão, mas parei. Parei porque a gente recebe muita visita, muitos amigos aqui. Então parei com o programa. Mas vou te acompanhar com certeza, né? Depois vamos anotar o telefone aqui. É, deixa eu ver, Salete Ascari, parabéns amigo, fiquem com Deus. A Salete aí, ó, um grande abraço para Salete Ascari aí, obrigado pela companhia, Deus abençoe vocês aí, tá bom, Salete? Deixa eu ver, Elton Wagner, boa noite, Alberi, tudo de bom? Obrigado, meu amigo Elton Wagner, aí palanqueado com nós, eu sou muito obrigado, um grande abraço para vocês aí, tá bom? Deixa eu ver, Prenda Regina, quem é que vai cantar para nós aqui? Tem algum pedido aí ou não? Não, né? Só da Laurinha que eu não achei aqui. Eu quero mandar um abraço para o Jorge Guedes e família, né? É, eles estiveram aqui em Caxias, nós visitando anos atrás, e agora faz tempo que não vejo mais eles, né? Mas me mandaram aqui as músicas deles aqui, né? Então vai aí um abraço pro pessoal aí, para toda a família Guedes aí, né? Ele vai cantar para nós aí um pedido a São Miguel. Saímos, Notato, e voltamos lá, porque hoje é... segunda-feira. Dia de comer gostoli. Delícia. São Miguel, você já com a boca na noite, salivas de chumba pras missões em si, a quartos de lua pra quem não tem casa, e do sol faz as brasas pra quem sem defreia. Ponha no meu cavalo a destreza do raio, e o sol missionendo nas minhas retinas, me alcanço uma nuvem pra usar de pelego. O sonho azulego que paira entre as ruínas, eu trouxe uma nuvem pra usar de pelego. O sonho azulego que paira entre as ruínas. São Miguel, suplico, me dê um par de estrelas pra pôr na guitarra de um cantor campeiro. O céu abençoe as copas e as notas do canto que brota do chão missioneiro. O céu abençoe as copas e as notas do canto que brota do chão missioneiro. 20 horas e 38 minutos. É sucesso gaúcho, você ouve aqui na rádio Carcutajana. Me deu um arco-íris pra usar.
pensar feito fala. Mas cores que enfeitam este chão querido, se achar as três Maria merecem floreio, pra ver seu voleio passado perdido. São Miguel suplico, me dão paro de estrelas, pra pôr nas esporas de um pajé guerreiro. Junto à cruz de Lorena, te peço abençoa o canto que entoa o chão missioneiro. Junto à cruz de Lorena, te peço abençoa o canto que entoa o chão missioneiro. São Miguel suplico, me dão par de estrelas, pra pôr na guitarra de um cantor campeiro. Do céu abençoe as pautas e as notas, do canto que brota do chão missioneiro. São Miguel suplico, me dê um par de estrelas, pra pôr na guitarra de um cantor campeiro. O céu abençoe as pautas e as motas, do canto que brota do chão missioneiro. O céu abençoe as pautas e as motas, do canto que brota do chão missioneiro. O céu abençoe as pautas e as motas, do canto que brota do chão missioneiro. Uma rádio que não baixa. Gaúcho, Alberi e o Chiquinho apresentam Repontando Tradições. Repontando Tradições. Ivanil José Coimbra Matos. Olha aí o parente velho. Boa noite, parente Alberi. Sou Ivanil Mato de São Luís Gonzaga, Rio Grande do Sul. Sou presidente da família Mato de São Luís Gonzaga, Rio Grande do Sul. Temos um encontro da família dia 11. Olha aí, é essa data que eu queria. Dia 11 e 12 de novembro de 2023, 33º encontro internacional da família Mato. Já convidando parente. Parabéns por este belo programa. Olha aí, muito obrigado, parente Ivanir Coimbra Matos. Sucesso aí no encontro da família. Eu não vou poder estar presente, né? Talvez, quem sabe, até lá tem muito chão ainda, muita água para passar por baixo da ponte. Quem sabe, né? Eu não consigo estar lá. Mas fica o apelo aí para todos os da família Matos. Então, parabéns aí pelo encontro de vocês, né? Aí, o dia 11 e 12 de novembro, fica o convite aí para toda a família Matos se fazer presente. Quem puder ir, vai, né? Porque lá você vai encontrar parentes de toda a parte do Brasil, né? Nesse grande encontro aí, né? Eu vi as fotos aqui que você me mandou, né? É gente por demais. Então, um grande abraço para vocês. Sucesso aí no encontro da família Matos, né? Talvez essa vez não vou conseguir, mas talvez no próximo, né? Mas é como eu disse, né, Pedro Regina? Quem sabe lá, até lá, dá tempo de engordar o cavalo e dar um pulinho até São Luís Gonzaga, né? Eu levo outro puxando, Chiquinho, vamos engarupado até o Arthur, depois descansemos aquele e engarupemos no outro. tropeiro é isso, né? Então, aí, sucesso para vocês. Meu parente é Adair, mas tá autorizado amanhã, botei o pé na estrada, vamos para Sete Lagoas. Nas Minas Gerais, manda um chasque para os caminhoneiros que estão na escuta. Olha aí, então vai um grande abraço do tamanho do Rio Grande aí para todos os caminhoneiros aí, em nome do Adair Matos aí, do parente aí, né? Para todos os caminhoneiros aí, sucesso, que Deus te acompanhe aí, meu parente velho. E Deus pegue no teu volante aí, te leve e te traga de volta para a família aí, né? Ainda mais bonito e mais gordo, né? Mais apelichado, né? Que Deus abençoe você aí na estrada, tá bom? E todos os caminhoneiros, né? Que estão sempre palanqueados com nós. Quero mandar um abraço pro Gaúcho aqui, que é meu vizinho, é caminhoneiro também.
né? Espalha nosso programa aí para os caminhoneiros, para o Brasil inteiro aí, né? Tem muitos caminhoneiros acompanhando nós. É, como disse o parente aqui, meu vizinho, às vezes estão quietinho escutando nós, né? Então, nosso muito obrigado, um grande abraço a todos que estão na estrada aí, né? E as estradas do Brasil é por Deus, tem que andar com Deus junto, porque senão, né? É horrível nossas estradas brasileiras. É, Oswaldo Langner, deixa eu dar uma olhada. Oswaldo Langner, boa noite, Alberim de Mato, estamos ligados na audiência. Eu tenho um programa aos sábados e domingos, das 19h às 21h30. Programa Sertão Campeiro, aqui em Foz do Iguaçu, Paraná. Música sertaneja, raiz e gaúcha, bem bagualada. Olha aí que coisa boa, que coisa buena, né? Então vamos estar junto, vamos estar junto. Aí já está o convite aí do Oswaldo Langner, né? Aí para o pessoal aí acompanhar ele aí no Foz do Iguaçu, tá bom? Tá aí o teu convite, né? Tá aí teu chasque e, né, e o pessoal que puder acompanhar, acompanha nossos amigos radialistas, nossos colegas de rádio aí que precisa de uma força, né? Ivan Machado, amigo Alberim de Matos, vou descansar para amanhã de novo. Olha aí, ó, é o que eu digo, segunda-feira é bucha, né? É, eu não gosto muito da segunda, né? Mas é, só o fato de já estar vivo, já tá louco de bom. Então, um grande abraço para você, Ivan. Obrigado pela companhia. Deus abençoe você e a família aí, tá bom? Uma abençoada semana para você aí. Paulo Quevedo, nosso amigo aqui de Garibaldi, grande amigo Alberir, de tudo de bom. Sou de Garibaldi. Abraço, meu amigo Paulo. Olha aí, ó. É, um grande abraço para você em Garibaldi. Deus abençoe você aí. Ah, a gripe tá me pegando, Pedro Regina. Vou ter que tomar aquela cachaça com butiá lá. Mas e o tratamento, pra onde é que vai? Vai ser pro Beleléu, né? Vou ter que tomar. Um grande abraço pra vocês em Garibaldi, a terra do champanhe, do melhor champanhe da Serra Gaúcha, né? Um grande abraço a todos vocês aí, tá bom, Paulo? Deixa eu ver quem é que vai cantar pra nós. Já temos quase nos pés da égua, né? Já temos nos pés da égua. Vamos tocar mais uma ou duas. Vamos sair batendo na marca. Hoje a gente sai mais cedo porque o povo quer descansar. Começando a semana, né? É, ó, o Chiquinho, que essa música aqui sou eu, tipo emburrado, do Mano Lima. Mas tipo emburrado é você, não sou eu, né? Ah, sou eu? Ah, pode ser que seja, né? Quando eu tô meio brabinho, eu sou tipo essa música aí. Saímos, meu troco, e voltemos lá, pé. Eu sou homem complicado, nervoso e meio emburrado. Chego a levantar chorando, se durmo com os pés destapados. Se chegarem no meu rancho pra pedir cesteado ao povo, não cheguei de a pé nem de moto, porque eu levanto os cachorros. Cheguei bem a cavalo, de pingo alçado no freio, e o dia de vento norte amanheço mais azedo. Que o dia de vento norte amanheço mais azedo. Conheço índio gaúcho, campeiro e caprichoso, e o cavalo bem cuidado conheço em pé pelo povo. Pode ser ponta de lança, pro botilho de estopeteado, só por favor não mexer, é com o cavalo pisar. O sal de cabresto forte, não mate o pingo na rédea, e agora preste atenção, que aqui vai mais uma velha. E agora preste atenção, que aqui vai mais uma velha. Temperatura 17 graus. 20 horas. Os esporos são seus. Nada de gavião liso. Faca na cintura, mas que não seja curtido. Querer pra fazer um espeto e abrir um peito de giro. Que tem o cabo liviano pra não saltar na cintura. Palme meio de folha e a bainha de couro, que tem o cabo quadrado pra não virar o estouro. Música.
pano ou quatro pano, mas que seja rio grandense, nada de países irmãos. Hoje com os punhos abotoados, vou então arremangado, porque os punhos de arrasto é sinal de relaxado. O índio que se arregaça e se manda pro banhado, lá são todos sozinhos, maneia e deixa maniado. Esse é o perfil do Rio Grande, templareia do passado. Esse é o perfil do Rio Grande, templareia do passado. Você ouve aqui na rádio Carreta Velha. Essas andanças que eu faço pelo pago, lembranças trago do sandango de galpão. Madrinhando de guitarra e bateria, trago alegria nessa gaita de botão. O baile esquenta o povo dança a noite inteira, mexe as cadeiras no samba do maneirão. Cunha, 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 eu canto dessa maneira, nem quem não queira vai ver do um calorão. Tem calorão, tem calorão, tá me esquentando também, dá um calorão. Tem calorão, tem calorão, tá me esquentando também, dá um calorão. Festa do Pinho recentemente, plateia quente já me tapei de emoção. Olha o gaitaço do porcaréia tocando, e descolando uma pipoca do quentão. Um escuria me agarraram lá num canto, eu não sou santo, mas eu rezo de montão. Quando dei conta tava enrolada no pala, caí na farra e foi me dando um calorão. Que calorão, que calorão, caí na farra e foi me dando um calorão. Que calorão, que calorão, caí na farra e foi me dando um calorão. Passado o fandango foi na Bahia, quanta alegria nessa festa da São João. Fui ver de perto o que a baiana tinha, e uma pretinha me pediu forneirão. No botaco com caruru, pinga na boeira, virou lentena com pimenta e pimentão. Rodei a saia de uma baiana ligeira, e a brincadeira foi me dando um calorão. Tem calorão, tem calorão, a brincadeira foi me dando um calorão. Fui me esquentando, tem calorão, tem calorão, tem calorão. Foi me esquentando, foi me dando um calorão. 20 horas e 51 minutos. Temperatura 17 graus. Quarto florido, cheio de luz estrambólica. Verão atômica quando acendo o lampião. Espatila e terra e o leite de fumaceira. Que trabalheira pra me dar esse clarão. Brusco, fusco, pisca, pisca dos caminheiros. Esse treneiro e essa baita serração. Peço licença, mas eu vou tirar as mãos baixas. O que tu acha, tá me dando um calorão. Tem calorão, tem calorão. Tá me esquentando, tá me dando um calorão. Tem calorão. Que calorão, tá me esquentando, tá me dando calorão. Que calorão, que calorão, tá me esquentando, tá me dando calorão. Que calorão, que calorão, tá me esquentando, tá me dando calorão. Gaúcho, Alberi e o Chiquinho apresentam Repontando Tradições. Contando tradições, tá? É, com esse calorão, vamos ter que ir embora mesmo, né? Vamos ter que ir embora. Vamos deixar aqui, né, para a Ana Regina, nosso abraço, nosso carinho a todos nossos amigos que passaram por aqui, que estão ainda com nós, que passaram por aqui, por o Rio Grande e o Brasil passa por aqui, né? Então, Rádio Carreta Velha, 24 horas no ar, hoje com nova programação, né? Foi feita uma nova programação lá no site, então foi renovado o site, a gente tinha pedidos aqui, colocamos lá todas as músicas que o pessoal pediu, né? Então é 24 horas no ar, radiocarretavelha.com, né? Você pode baixar o aplicativo, né, para o seu smartphone, para o telefone, né, pro,
baixar sem, sem custo nenhum, né? E lá tem horóscopo, tem, tem tudo, né? Tem tudo, né, Prenda Regina? Com certeza, né? Tem tudo que é de bom, boa música, né? Horóscopo, conselho, né? Recado para o seu peão, para a sua prenda, né? Receitas. Receitas de bolo, de tudo, é, né? Tem tudo lá. Tem tudo de bom. É, deixa eu ver mais um recado aqui, Maria de Lourdes Pessoa. Boa noite, amigo Alberim. Um abraço para a Prenda Regina. Boa noite, Maria. Obrigado pela companhia. Já estamos encerrando, mas um grande abraço para você e a família aí. Que Deus te abençoe sempre. Sucesso, tá bom? Um grande abraço, Maria. Que Deus abençoe você e a família, né? Uma boa semana. Obrigado por estar com a gente. Isso aí. Um grande abraço a todos. Uma abençoada semana. Fui. Boa noite. Boa noite. Gratidão. Chegou a madrugada e agora com essa acabou a festa. Vamos aumentar minha gente. Fim de baile, fim de festa, acabando a festança. Alô, alô, meus amigos, esta é a última dança. Moçada, vamos pra sala, nós estamos convidando. Tudo que é bom se termina e o baile está terminando. Aqui, Milani, pega tua prenda, vai ali na sala e dança. Olha, não tem mais, depois desta, acabou desta. É só mais uma, mais uma. E aproveita mais esta. Quem avisa, amigo, é. Está acabando a festa. Muito obrigado a vocês pela sua companhia. Esperamos que a gente se encontre no outro dia. Escuta aqui, Riqueiro, não vai mais tocar ninguém.